Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja bem-vindo mais uma vez ao canal Denis o Católico. E aqui nós estamos no segundo vídeo da série sobre conselhos dos pais da Igreja para os cristãos dos dias atuais. E nós continuaremos ainda com São Policarpo de Esmirna, ainda no capítulo 4 da sua carta aos Filipenses. E agora o conselho que ele vai dar é para os esposos. Deveres dos esposos. Vejamos o que São Policarpo nos ensina. Para você que é casado, para você que é noivo e que pensa em casar, para você que começou um namoro e que deseja chegar ao matrimônio, que deseja contrair o matrimônio. Ouçamos o que esse santo mártir da Igreja nos ensina. São Policarpo aos Filipenses, capítulo 4, 2. Em seguida, que as vossas esposas caminhem na fé que lhes foi dada, no amor e na pureza, tratando carinhosamente seus maridos, com toda fidelidade, amando também os outros com toda castidade e educando os filhos no temor de Deus. Então, São Policarpo aqui direciona o conselho mais para as esposas, mas nós também podemos, como esposos, receber dessa grandiosa maravilha que é esse conselho que São Policarpo nos deixa. Ele vai dizer, em seguida, que as vossas esposas caminhem na fé que lhes foi dada. Então nós, como esposos, também devemos caminhar na fé que nos foi dada. No amor e na pureza. O esposo também deve andar no amor e na pureza. Tratando carinhosamente suas esposas. No caso aqui, os homens tratando carinhosamente suas esposas. Com toda a fidelidade. Amando não somente as suas esposas e não somente as esposas, os seus esposos, mas amando também os outros, as outras pessoas da casa, as outras pessoas da comunidade, com toda a castidade. E a castidade não está relacionada somente ao sexo, mas vamos dizer que a castidade é uma maneira de viver como Cristo viveu. Cristo é o maior exemplo de castidade. Tem até um vídeo aqui no canal falando sobre Cristo como o maior exemplo de castidade. E nós devemos, como esposos, como membros de uma família, membros de uma comunidade, viver com toda a castidade, né? Amando também os outros com toda a castidade. E educando os esposos e as esposas, os filhos no temor de Deus. Ou seja, São Paulo, de maneira maravilhosa, São Paulo nos ensina muito sobre os deveres dos esposos. Ele vai dizer, mulheres, sejam submissas aos vossos maridos. Isso está na carta aos Efésios, no capítulo 5, né? No capítulo 6, começo do capítulo 6. Esposa, sede submissa aos vossos maridos. E ele vai dizer, marido, amai vossas esposas como Cristo amou a Igreja e se entregou, se sacrificou por ela. E ele vai dizer, não deis motivo de revolta aos vossos filhos, mas educai-os no Senhor, como convém. Então, que nós possamos deixar interiorizar no nosso coração esse conselho de São Policarpo de Esmirna para os esposos, os deveres dos esposos. E aqui ele fala usando a pessoa da mulher, mas também cabe para nós, homens. E que Deus nos abençoe, que Deus nos oriente a viver como os cristãos do início da Igreja viveram, de uma forma sincera, coesa, revestidos da justiça, revestidos da fé, revestidos da esperança, e assim podermos testemunhar Cristo nos dias em que nós estamos vivendo. Assim seja. Amém. Deus abençoe você e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Dá uma curtida no vídeo se você gostou. Se você não gostou, não tem problema. Deixa o dislike aí, pelo menos o YouTube vai me notificando e eu vou podendo melhorar. Se você não gostou, deixa o teu comentário aí porque não gostou e aí você também me ajuda. E deixa também os comentários o que é que você está achando desses conselhos dos padres da Igreja para nós. Um grande abraço
Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.